Olá, pessoal! Já gravaram, hein? Professor Silvio Pena. E agora, duas questões, questões 23 e 24, continuando a resolução da prova de soldado da PM Bahia do ano de 2006, que foi realizada em fevereiro de 2007 pela Fundação Carlos Chagas. Então vamos matar mais duas questões. Quem não assistiu os dois primeiros vídeos, né? Questão 21, já fizemos uma questão que a gente podia sair por PA, mas como é raciocínio lógico, saímos por sequência. Não é que é a mesma coisa, pode-se dizer. A 22, uma questão bem tranquila de saber, já sabe, é só pegar o valor maior, já dei a dica. Inclusive, na aula passada eu sorteei o livro, né? Que passou dos 16 mil. Então, passou dos 16 mil, eu sorteei o livro. O Eric Menezes ganhou. Então, estamos esperando o contato dele. Pessoal que quer ganhar a gramática de graça, já sabe, para estudando, penajusilvio@gmail.com. É o meu nome do canal, Jusilvio Pena, ao contrário, penajusilvio@gmail.com. Vai pedir, eu vou ver se você está inscrito no canal. Se você é inscrito no canal, eu te mando. Se você não é inscrito, me desculpe, mas é uma coisa troca-troca aqui, né? Você sabe como é que funciona. Gente, outra coisa bem legal. Pessoal invejoso é aluno da opção. Porque eu sorteei o livro, todo mundo, pô, professor, sorteio um livro para cada sala. Pronto! Na questão. Não sei qual ainda, vou escolher ainda nessa prova. Eu vou sortear um livro de um kit de raciocínio lógico para cada turma de soldado. E depois, quando eu tiver o primeiro assunto do CFO, e para as cinco turmas de CFO, e mais as duas de feira, então para as sete turmas, eu vou sortear também um livro para essas turmas, também para cada um livro de matemática para o CFO. Então tenha calma, que em breve eu vou fazer o sorteio do livro de vocês. Então são. As turmas de Salvador é 5 de Salvador, mais as duas de feira, a mesma coisa, CFO, 5 de Salvador, mais duas de feira. As 14 turmas, vou fazer o sorteio. Como eu falei a vocês, as vagas do curso optante estão se esgotando, mas a gente está providenciando mais salas, né, tudo direitinho. As últimas turmas provavelmente começam na semana que vem. Então, semana que vem a gente vai ter uma rasa lá, muita gente procurando, como você sabe. Mas é a luta e nós estamos juntos, né? Estou muito feliz, estou muito empolgado, mas vamos lá. Antes de ler, eu ia ler os comentários, mas vou resolver as questões primeiro, depois eu leio os comentários do vídeo da questão 21, que eu não li na 22. A da 22 eu leio na próxima. Vamos lá. A sentença seguinte é seguida de um número, entre parênteses, o qual corresponde ao número de letras de uma palavra que se aplica à definição dada. A sentença seguinte é seguida de um número, eu estou vendo a sentença aqui, entrada ilegal de mercadorias no país, e tem 11. É seguida de um número entre parênteses, o qual corresponde ao número de letras de uma palavra. Então, isso aqui corresponde ao número de letras da palavra que se aplica à definição dada. Olha a definição embaixo, como eu já escrevi, né? Entrada ilegal de mercadorias no país, 11 letras. Entrada ilegal de mercadorias no país. Isso é o quê, gente? Contrabando. Vamos contar? 3, 6, 9, 11 letras. Verdade. E a pergunta é: a letra inicial de tal palavra é? Qual a letra inicial de contrabando? C. Acabou a questão. Letra E. Por isso que eu vou resolver duas questões nessa, que essa lá não existe. Lógico que nós temos, no meu livro tem várias questões dessa, e nós vamos fazer vários simulados aqui. Então vai vir outras com definições que dão trabalho. Nem sempre é tão fácil assim. Quando cai uma questão dessa em raciocínio lógico, eles envolvem sempre alguma coisa que está dentro das disciplinas de direito. Então ele vai procurar alguma coisa de penal, de processo, ou de processual penal, não, isso aí seria CFO, de penal, de humanos, de administrativo, de constitucional. Então a gente vai saber o que é e vai correr atrás. Vamos lá, gente. Questão 24. A figura abaixo apresenta algumas letras dispostas em forma de um triângulo, segundo determinado critério. Então eu estou vendo ali as letras dispostas em forma de um triângulo. Já caiu muitas questões dessa. Agora eles estão mudando. Ela está vindo com um espiralzinho em forma de cobra. Está cheio de arte agora. Então o que é que acontece? A figura abaixo apresenta algumas letras dispostas em forma de um triângulo, segundo determinado critério. Considerando que na ordem alfabética usada são excluídas letras KWY. KWY não faz parte. Em 2006 ainda não fazia parte do alfabeto oficial. A letra que substitui corretamente o ponto de interrogação é. Então ele quer que a gente descubra qual a letra. Foi muito fácil também, como eu disse, essa questão também foi fácil. Até agora, a única questão que botou para pensar um pouquinho foi a 22,
né? Aí vem a 25 da lesma, a 26 é de bonequinho, é tranquila, a 27 de sequência é legalzinha, a 28 também veio fácil, a 29 de mentira e verdade jogou duro, e a 30 que ele botou muito grande. Muita gente não fez porque ela é muito grande, mas também é bem simples. É de ordenação, a gente vai lá. Ó, gente, como é que acontece aqui? Você olha para a pirâmide e você está vendo A, B, C, D, E. Isso aqui já lhe deu que ela está no sentido do quê? Da direita para a esquerda. Ó, A, B, C, D, E. Aí você vem aqui e procura F, G, H. Não, está lá em cima. Está na terceira. Ó. Então depois daqui ele veio para aqui. E aí pegou F, G, H. Então A, B, C, D, E, F, G, H, I. Então sempre pulando. Ó. Agora ele vai regressar. Ele vai regressar. Não tem mais para onde subir, apareceu aqui, JL. Então você que sabe o alfabeto, A, B, C, D, E, F, G, H, I, JL. Quem vai ser aqui? M, N, O, P. Então no lugar da interrogação é a letra P. Ó, o N já ajudou de pista. Então A, B, C, D, E, F, G, H, I. Descendo, J, L, só faltava essa, M, N, já estava aqui, O, P. Rapaz, todo vídeo que eu gravo agora, gente, o telefone toca, parece que é esculhambação comigo. Então o que é que acontece aqui, ó? Letra P é a letra procurada no lugar do ponto de interrogação, ela está na alternativa A. Facílima também, gente. Lógico que tem outras mais complicadas, que é o Banco Central do Brasil, que é o Tribunal Regional Federal. Cada uma vem com um nível diferente. Essa vem um nível bem tranquilo. Então, tá morto. O que é que tem aí, gente? O que é que eu já disse a vocês? A vida é dura pra quem é mole, rapaz. Isso é isso que vai derrubar vocês, é? Ah, imagine, antes eram 10 questões, agora são 15. Eu que é isso que eu fico retado, é que você estuda coisa pra caramba e direito pra cair 5 questões. E olha o que cai em raciocínio lógico. Jogue fora. Jogue fora pra você ver o que acontece. Então se dedique pra buscar esses 15 pontos. Esses 15 mais as de gramática. Que ali, ó, 25 de gramática mais 15 de raciocínio, 40 pontos, metade da prova. E a redação que vai mandar depois. Antes aí eram 20 de gramática e 10 de raciocínio lógico. Quando a prova só tinha 60, agora a prova tem 80. Gente, vou ler os comentários aqui. Já sabe, se inscreva no canal. Se você não se inscreveu, olha seu cachorro aí, tem e-mail? Inscreva ele no canal. Ah, se inscreva no canal porque os próximos vídeos só vai poder assistir quem está inscrito. Os próximos vídeos quais? Os que eu vou gravar, correção de simulados especiais, com questões especiais. Eu, aula especial do professor Josué Ferreira de redação, do professor Ulisses de gramática. As primeiras a gente está liberando, mais breve, só para quem é inscrito no canal. Então vai ficar privado lá. Você que é inscrito, já vai poder assistir o vídeo tranquilamente. Não tem problema. Gente, vou ler os comentários da questão 21. Lucas da TV, professor, já está confirmado o concurso da PM? O que é que eu respondi para ele? Aqui até respondi. Concurso PM Bahia, sim. Somente aguardando as alterações do novo edital. Corrigiram. Somente aguardando as alterações dos novos editais. Porque serão dois editais, né? O de soldado e o de oficial. E pode dar bancas diferentes por dois. Então pode ter bancas diferentes. Então vamos aguardar aí. Como a gente já teve sempre com Sutec e Carlos Chagas. Com Sutec para oficial, Carlos Chagas para soldado. Tem mais uma aí, gente. É Josevaldo Guinho, Francisco Araújo pergunta. Juscino Pena, nome negativado no Serasa ou SPC, reprova o candidato na investigação social da PM? Não, de jeito nenhum. Então, o seu nome estando no Serasa ou no SPC não elimina você do concurso em nada na investigação social. A investigação social que elimina é em outras áreas. Então, cuidado com seus antecedentes criminais, essa coisa direitinho. Até aquela história de ir lá entrevistar vizinho, saber como é você na rua, aquela coisa, até isso está mudando, né? Porque recebe muita informação falsa. Johnny Brasil, estou com esse problema também. Não se preocupe, está livre. Matheus Bernardes, pessoal, assisto a série de vídeos Segredos do Edital. Lá o professor Jusilvio disseca todo o edital e perguntas frequentes e destrói diversos mitos acerca do concurso. E já digo, nome sujo não é problema, afinal é agora que vocês vão ter que pagar. Vão ter como pagar. Obrigado, Matheus, valeu. Zóio de Lula, Josevaldo Guinho, fez um acordo, paga a parcela e aí você fica livre. Não, já resolveu isso, gente. Não elimina, não. Deixa ele começar a ganhar o dinheiro como salário lá.
Eric Menezes, professor, deu grau no cabelo. Olha o Eric aí, ó. Então, Eric, aí você ganhou através do like, deu grau no cabelo. Você já sabe, né? Foi sorteado. Você tem um livro para escolher, ou de matemática ou de raciocínio lógico. Entre em contato comigo, manda por e-mail. Pena Jus Silva. Paulo Vitor, professor, comprei seu livro, demora para chegar? Em torno de 7 a 10 dias. O frete é grátis, mas demora um pouco e os correios estão lentos. Estão brigando para o concurso público. Rafael Menezes, parabéns pelo ótimo trabalho, professor. Sua maneira de ensinar, motivar as pessoas é impressionante. Forte abraço, Caveira. Muito obrigado, Rafael Menezes. Deus lhe abençoe. Júnior Fernandes, como diz a gíria, você é o cara. Valeu, que nada. Benedito Alcântara, professor Silvio Pena, comente no seu próximo vídeo sobre o concurso do Detran Ceará. Agradeço. Vou fazer um também, já me pediram. E sobre a GPEM também. Osnar Santos, e o simulado de questões o senhor pode mandar pelo e-mail também? Breve, mas para o pessoal que está inscrito, a gente vai estar mandando direitinho. Maíra Leite, professor, quero participar do sorteio do raciocínio. Pronto, Maíra Leite, eu já fiz o primeiro sorteio no vídeo anterior. Quando passar 17 mil aqui, já estou fazendo outro sorteio. Vitor Presley, professor, depois o senhor corrige a prova de raciocínio lógico, a questão 28 e 31 da prova de 2012, corrija, estou acelerando aqui, estou terminando 2006, já vou para 2009, já vou para 2012. Até o final do mês terminou tudo. Melhor professor, motivador, falou Juan Santos. Obrigado, Juan. Cílio Salles, muito bom professor, parabéns. Obrigado, Cílio. Rick Macedo, professor, posta vídeo sobre o IFBA. Oh, meu Deus, é tanta coisa. Vou postar. Edelson Rodrigues, professor, tem alguma escola opção em Juazeiro, Bahia? Não. Nós só estamos com Salvador e Feira. Não dá para deslocar a equipe para tudo quanto é lugar, gente. Tem gente falando aí que está botando curso em todas as cidades. Mas é com professores reservas e sem ter o mesmo nível. Ainda não tô bom. Desculpa, eu não vou editar, viu, gente? Dá trabalho editar a vida. Fernando Nogueira. Matando um leão por dia. Valeu pelo incentivo, professor. Matando um leão por dia. Eu vou matar 4, 5. Vou jogar duro aqui. Leonardo Melo. Professor, comprei o livro do senhor e moro em Feira de Santana. Demora para chegar? Em torno de 7 dias. Em Feira de Santana vai ter aula pela manhã, professor? Vai. Já está matriculando para a turma de soldado da manhã e CFO da manhã. As turmas iniciam segunda-feira, dia 16. E as de da noite iniciaram agora, semana, dia 9. Teve a semana gratuita semana passada. Tiaguinho Fapos. Pessoal que assistiu em feira de manhã, de graça, né? A primeira semana, pela manhã. Então, semana que vem, pode ir. Do dia 16 até o dia 20. Tiaguinho Fapos. Professor, o governo do Acre anunciou concurso PM Civil até julho, mas são apenas 500 vagas para duas. É, breve eu estou gravando um vídeo aí pro pessoal do Acre. Valeu pela força, galera. Eu não sabia que tanta gente gostava de matemática e foram mais de 20 livros enviados pro Acre nesses últimos 3 meses. Muito obrigado mesmo pela consideração de vocês. Querido professor, quem está falando é Zóio de Lula. Querido professor, cadê o restante dos vídeos da PM São Paulo que o senhor prometeu gravar e até agora nada? Gravei, completei a prova da PM São Paulo. Vou ver se eu gravo mais algumas questões. José Valdo Guinho, assista aí, procura lá os vídeos. Boa noite, professor Silvio Pena, me responda a dúvida. Nome negativado no SPC? Já dei essa resposta. Dudu, é Dudu. Professor, gosto muito dos seus vídeos, estou focado no concurso. Traz o curso aqui para Camaçari. Lá em Salvador não dá para eu ir por causa do horário. Abraços. Estamos quase fechados em Camaçari. Então, provavelmente, o curso opção também vai ter em Camaçari e Alagoinhas. Estamos quase fechados, então... Só estamos vendo disponibilidade dos professores, que eu quero levar a equipe boa. De primeira, como eu levei para a Feira de Santana, a equipe principal. Então, queremos assim. Não adianta eu ficar enrolando. Ah, mas você não disse, professor, que vai ter em Irecê, vai ter Vitória da Conquista, não é? Vai ter... Isso vai ser caravanas. Nós vamos fazer caravanas. E vai ter, exemplo, sábado que vem, em Madre de Deus, a prefeitura está bancando uma mega revisão para 100 alunos e nós vamos levar a equipe de direito. Então vai estar indo o professor Fábio Reis, a professora José Bueno, a professora Luciana Medeiros. Então o pessoal de direito vai estar lá dando show. Entendeu? O professor Mororó. Aí na outra semana já vai ser raciocínio lógico, matemática e redação. Alguma coisa desse tipo assim. E aí a gente vai estar viajando. Em março eu estou chegando. Em março eu tenho viagem já programada para vários lugares aí. Então breve vocês vão saber a escala toda. Júnior Dantas, top professor. Valeu, Júnior. Rodrigo Miranda, professor, haverá mudança nas matérias cobradas no edital, visto que PM e BM estão separados. Valeu pela dica das provas. Abraço, guerreiro, mestre. É... Gente, não vai ter a mesma prova de policial militar, é a mesma prova de bombeiro militar. Então, soldado é soldado. Só vai dividir na hora para qual você vai ser.
A divisão é várias coisas. Você primeiro tem que escolher se você é combatente, PM ou BM, bombeiro militar. Pronto, você já escolheu. Depois que você escolheu, você vai escolher o sexo, masculino ou feminino. Pronto, escolheu. Depois que você escolheu o sexo, você vai escolher a região, Salvador. Pronto, escolheu. Então você vai estar sendo assim, você vai estar dividido, você vai concorrer com aquele pessoal de Salvador, do sexo masculino, que optou para o bombeiro. A prova é a mesma para todos os lugares. Oficial e soldado, que são provas diferentes. Anônimo botou muito bom, valeu. Christopher Barros, professor, você é demais, adoro suas aulas, parabéns e continue dando suas aulas. Eu vou prestar para a PM de São Paulo e vou passar a fé em Deus e vou chamar o senhor, professor. Valeu, Christopher. Moro em Campinas, São Paulo. Pô, valeu, um abraço, pessoal de Campinas. Caramba, vocês do Brasil todo estão do Ceará, São Paulo, que a gente está junto nessa luta nos concursos aí, muito obrigado. Dessa vez eu estou com o concurso da minha casa, eu sou baiano, né? Estou aqui no Canadá, mas sou baiano, vocês sabem. E estamos lá na loucura. E o meu curso, tenho certeza que é o melhor de todos os tempos, né? 29 anos que a gente prepara. E dessa vez a gente formou a melhor equipe de todos os tempos. E dessa vez a gente quer tomar o máximo de vagas possível. Então imagine, vai ser show de bola, é uma guerra mesmo. Estamos nos empenhando totalmente. Maíra Leite, muito obrigado, professor. Seus vídeos me ajudam muito a trilhar meu caminho em busca do meu sonho. Obrigado por nos ajudar. Eu que agradeço, Maíra Leite, pela confiança depositada no meu trabalho. Matheus Bernardes, professor, adquiri a apostila do CFO. Estou super ansioso por estar com ela nas mãos. Grande trabalho, repito, seu trabalho é imensurável para o pessoal do interior da Bahia. Suas apostilas e vídeos são um norte que confere base, porto seguro, uma bússola para esta longa caminhada. Você sempre está aqui elogiando e incentivando, toda consideração é pouco. Muito obrigado, um forte abraço, tudo de bom na sua vida. Pô, Matheus Bernardes, palavras de vocês assim, como é, palavras como essas que vocês mandam para mim, que incentiva, mesmo com problema na garganta, tá aqui. Vou gravar, vou correr, vou gravar todas as aulas, a correção das provas. Depois vou começar a explicar os assuntos, detalhes por detalhe, tirar todas as dúvidas do edital, fazer como eu estou fazendo lá no Ceará, buscar as clínicas médicas para ter acordo, para ser mais barato para vocês fazerem os exames, ajuda no TAF, no que for, psicoteste. Mas eu só vou me sossegar quando eu estiver aí na formatura de vocês e ver vocês comemorando essa grande vitória. E tamo junto. E é isso aí, a primeira etapa, viu? Depois eu vou fazer todo mundo continuar estudando para ir em busca de algo melhor. Eu sei que você pode virar um policial rodoviário federal ou um policial federal. Então vamos lá. Muito obrigado, Matheus Bernardes. Muito obrigado mesmo. Victor Presley, professor, qual a sua opinião dentro da questão do edital? Qual é o mês aproximadamente que o senhor acha que vai ser o edital para se inscrever no concurso? Valeu! Um like aí. Ô Victor, nós já sabemos que o edital de licitação vai sair agora nesse mês de janeiro. Aí nós vamos ter provavelmente um mês para decidir o vencedor. Depois do vencedor vai ter o prazo de espera para o recurso. E aí, 15 dias depois, é declarada a vencedora oficialmente homologada. Aí ela tem um prazo para lançar o edital. Acredito que o edital estoure no mês de março ou abril, jogando as provas ou para o mês de maio, junho ou julho. Tudo isso depende. Então não temos. Temos agora de focar no estudo, estudar o máximo possível, que vai sair o concurso. Então, isso a gente tem certeza esse ano. 2016 eu apareci, botei minha cara aqui e disse no dia 13 de fevereiro, pode olhar nos meus vídeos aí, é o primeiro vídeo que eu botei, eu avisei, não vai ter concurso da PM. É mentira do governador, não vai ter concurso da PM 2016. E dessa vez eu estou botando a cara a tapa de novo, dizendo que vai ter o concurso em 2017. Então, tenha calma que vai chegar tudo no seu tempo aí. É, QRA botou, boa, Jusil, essa sua positividade fortalece nosso ânimo. Avante, guerreiros, a PM Bahia nossa, valeu. São Paulo botou, boa noite, pessoal, admiro muito o seu trabalho. O senhor sabe me dizer se há alguma possibilidade de haver redução da idade, 30 anos para 28 anos? Faz 30 anos, dia 14, agora de janeiro. Aí já viu, torcendo muito para o edital sair logo. Não, gente, não vai ter redução de idade nenhuma. Por enquanto está confirmado, você não pode ter 30 anos, mais de 30 anos, 11 meses, 29 dias, ou em 29 dias. Você não pode ter 31 anos. Então você pode estar com até 30 anos, 11 meses, 29 dias. E parece que dessa vez vai ser igual ao do Ceará, no período da inscrição do concurso, não no período do curso de formação. Entendeu? Então o curso de formação vai ser só para quem se inscrever com 17 anos, que no curso de formação vai ter que ser 18, como foi no Ceará. São as mudanças que a gente está sabendo. E vem aí uma novidade. Está em discussão se aumenta a idade para o CFO somente para esse concurso, para 32 ou 35 anos. Porque como saiu na portaria em 2014 que ia ter concurso, muita gente estudou 2014, 2015, 2016, teve a licitação,
A Consultec ganhou a licitação, passou um ano, já venceu a licitação e essas pessoas todas foram prejudicadas. Então, algumas pessoas entraram no Ministério Público e estão solicitando isso. E eu acho que o governador vai dar essa liberação. Quer que tenha, não vai tirar pedaço de ninguém, aumentar esse CFO dessa vez para 33 anos devido ao erro que aconteceu do edital não ter saído. A portaria saiu no Diário Oficial, teve a licitação, teve tudo, mas o concurso não saiu. Acabou os comentários. Galera, mais uma vez, muito obrigado. Quem gostou, dá um joinha. Quem não gostou, dá um joão. Breve, eu acho que no próximo vídeo tem sorteio de livro. 17 mil na cabeça. Olha eu chegando lá. Galera, não vou nem olhar. Não vou nem olhar, porque eu gravei um vídeo atrás do outro. Não aumentou quase nada. Se inscreve no canal, pede ao irmão, ao primo. Olha essa galera toda aí. Tá fazendo curso lá em Salvador e em Feira de Santana. Se quiser concorrer ao sorteio do livro, tem que estar inscrito no canal, viu? Então eu vou verificar cada um que eu sortear. Eu vou verificar quem está inscrito no canal. Valeu, galera! Um grande abraço! Insista, persista e não desista. Porque a vida é dura pra quem é mole! Caveira!